série de frentes diferentes de ataque à imprensa, de perseguição à imprensa, que passam desde a instrumentalização do judiciário até ataques diretos de violência física ou de violência moral, assédio moral, com casos como a Vitória veio aqui falar hoje, de violência através das redes sociais. As ofensas iniciais eram sobre o gênero, né, e ofensas assim físicas, a tentativa de falar, ah, tu é gorda, tu é feia, tu é horrorosa, vagabunda, puta, tu não devia estar aí fazendo esse tipo de trabalho, porque tu estraga o jornalismo. Nós recebemos, eu fui alvo de 111 ações. E como eu costumo dizer, mesmo a igreja tendo perdido todas as ações, ela ganhou uma coisa, porque ela me tirou de circulação por um bom tempo, ela me deu a cobertura desse assunto. Bom, basicamente, eu estava trabalhando no dia em que servidores municipais da Prefeitura de Porto Alegre estavam fazendo um protesto em frente à Prefeitura, porque o prefeito havia enviado à Câmara um projeto polêmico que afetava diretamente a categoria, e nesse momento integrantes do MBL foram até a prefeitura justamente fazer vídeos questionando a atuação desses sindicalistas, e houve um confronto, uma confusão em que todos foram encaminhados para a delegacia. Eu me desloquei assim que fiquei sabendo dessa informação até a delegacia para ouvir todos os lados. E nesse momento conversei com sindicalistas, conversei com esses integrantes do MBL, com o Arthur Duval, conversei com seus dois supostos seguranças, mas nesse momento ele começou a me filmar, o Arthur começou a me filmar também, eu autorizei porque achei que, como eu estava gravando também em áudio para a rádio em que eu trabalho, não teria por que não autorizar a filmagem, só que aí veio o grande problema, em que o principal ponto seria o meu trabalho questioná-lo sobre o que havia acontecido, e é praticamente e nesse momento ocorre uma inversão de papéis em que ele tenta questionar o meu trabalho, retirando de contexto tweets, não permitindo inicialmente que eu comece a fazer as perguntas, e em função desse vídeo adulterado, em que é descontextualizado totalmente o que eu havia dito ou o que eu estava questionando, eles fizeram um vídeo editado em que repercutiu muito nacionalmente, tentando me atingir, tentando me chamar de fake news e com agressões muito pesadas assim ao meu trabalho. E aí sim começou uma chuva de ofensas de pessoas do país inteiro que não leram a minha matéria, mas se basearam somente num vídeo totalmente editado. Em dezembro de 2007, a Folha publicou uma matéria sobre os 30 anos da Igreja Universal do Reino de Deus, que levantava todos os bens que existiam em nome de membros da cúpula da igreja. Eu fui alvo de 111 ações em juizados especiais, são chamados juizados de pequenas causas. Todas as ações impetradas em locais distantes, de difícil acesso, localidades pequenininhas, que não tinha, onde não chegava a Folha de São Paulo, onde não tinha internet, e eram ações que tinham uma redação parecida. Dessas 111 ações, resta apenas uma, que ainda não foi julgada, que é no interior da Bahia, a 816 quilômetros de Salvador. Vencemos todas as ações, e muitas delas os autores foram condenados por litigância de má-fé, porque a ação, as ações não questionavam nenhuma informação da matéria. Eram ações que alegavam danos morais, dizendo que tinham sido ofendidas na fé, quando na verdade não era uma matéria de cunho religioso, era uma matéria econômica. Eu sempre achei que a verdade é a proteção do jornalista. E a matéria não foi questionada em nenhuma informação. Toda ela era calçada em comunicação. Então isso me abalou, porque aquele escudo de proteção que eu achava, que eu acreditava nele, de repente se mostrou frágil. Desde 2010, pelo menos, tem tido um aumento muito grande de casos de violência contra jornalistas e a imprensa em geral. Por exemplo, no contexto das manifestações, se você contar de junho de 2013 até dezembro de 2016, tem mais de 300 casos registrados de repórteres que sofreram com algum tipo de ferimento ou foram atacados, e a grande parte desses ataques foram protagonizados pela polícia. Então, a violência no contexto de manifestações contra jornalistas é definitivamente um dos grandes problemas a serem tratados quando a gente está falando de proteção e segurança da imprensa. Olha, eu acho que hoje está virando mais, reverbera mais. Uma pessoa pode entrar até anonimamente, agredir o outro na internet, e aquilo vai se propagando, vai se alastrando como uma epidemia. Mas ataques a jornalistas sempre teve, sempre teve. Eu sofri ataques na imprensa quando não existia internet, quando não existia telefone celular, sofri ataque quando existia internet. A diferença que eu vejo agora é que muitos podem entrar na malhação. do repórter. E outra coisa, outra frente importante é como as empresas estão lidando com isso, porque isso já vem sendo apontado para essas empresas há muito tempo. Tipo, as políticas de maneira de criação de conta, de rastreamento de contas que são ofensivas, exige uma série de dilemas e contradições, porque essas empresas, de certa forma, não vão parar, não vão dificultar a criação de um usuário, mas como, que ferramentas, que mecanismos, que protocolos elas podem criar para poder fazer com que esses casos de ameaças, denúncias em série possam ser bloqueados e não prejudicar tanto ativistas, comunicadores e jornalistas de maneira geral.